E aí, gurizada, beleza? Tudo bem com vocês? Hoje um videozão de pescaria aqui no meu canal. Ó, vi que tem muita gente que comenta nos meus vídeos, que gosta de pesca. Então estamos trazendo esse conteúdo. E pra quem não sabe, ó, a minha casa é aqui, ali em cima. E eu tenho um rio que passa do lado da minha casa. Ó, aqui em Ponte Serrada. E a gente decidiu, eu e o Felipe, vim pescar aqui nesse rio, lambari, só pra conteúdo, e conseguimos pegar um. O Felipe tinha pegado outro ali, mas caiu, né? Bateu ali e caiu. E ó, deixa eu tentar pegar. Ó o tamanho dele pra mostrar pra vocês, ó. Bem grande. Olha, ele é bem grandinho esse aqui. Eu esqueci um do repelente. É. Felipe disse que agora tá pegando pouco aqui. Eu acho que nós demos sorte na hora que o lambari tava passando aqui, nós jogamos. Porque o rio ele fica, ó. Correnteza fica levando a boia lá pra baixo. E tem que tirar e colocar de novo. Então agora a gente vai do outro lado da rua, que é uma parte mais funda. Daí acho que lá vai ser mais provável da gente conseguir pegar uns. Então vamos pro outro lado agora. Já volto com vocês. Atravessamos aqui pro outro lado, só que aqui tem bastante sol. Viemos pela trilhazinha ali de cima. E aqui é mais fundo, ó. Mais grande. Vou jogar ali. Lá também não tem muito peixe. Vamos ver. Jogar mais pra lá. Não em cima do meu, né, Amê? Estamos aqui um bom tempo, ó. O que deu aí, Felipe? Essa coisa aqui, tudo mozada. Já estamos aqui e não... E aqui, nesse lado, não deu nenhum... Fisgada. Nenhuma fisgada. O peixe aqui, ó, chegou até a morrer esse lambari quase, ó. Claro que a gente não vai comer, né? Porque esse rio aqui, ele não é muito limpo. Daí a gente vai ter que soltar. Você deixa dele, né? É, daí a gente vai soltar. A gente tá só aqui mais pelo vídeo mesmo. Que eu sei que tem gente aqui no meu canal que gosta de pescaria. Por enquanto, nada. Quando der umas fisgadas, eu volto com vocês. Mas acho que tá feio. E tu me diz, Felipe? Que presente só pra trás. Vem aqui só pra passar raiva. Ó, os mosquitos. Estão comendo mais que... Forte na gente. E o Felipe se enroscou aí. Nem eu que se enrosquei. Vagabundo. Meu Deus do céu, que não pega nada aqui. Tamo pegou ficando... a nossa minha roupa nova? É. Tamo ficando bravo aqui já. Tem nem 6 anos, calção. Tinha que durar no mínimo uns 10, né? Então, me usar mais esse ano e o final do ano que vem. Olha a nossa pescaria aqui, ó. Mas eu bem, na verdade mesmo, eu achei que não ia dar nada. Eu vim aqui só pra conteúdo pra vocês. Só pra passar raiva. Também. Depois já que bolei a nada aí. E a gente ainda conseguiu pegar um. Dois, né? Só que tu deixou escapar, né? O lambari ganhou do Felipe. A gente tava pescando ali embaixo. Deixa eu mostrar pra vocês. Lá embaixo a gente tava. Agora subimos porque os mosquitos, meu Deus do céu. As varas aqui. Vamos voltar pra lá. Pra aquele lado. E agora eu vou pegar os... Vou pegar o balde. Que tá com o lambari dentro. Ali embaixo, ó. Meu Deus, que medo de cair aqui. Aqui é fundo, eu medi com um galho. Só coloquei aqui no canto e já bateu aqui na minha cintura. Ih, esse lambari aqui já tá morto. Mas vamos levar ele igual. Nós vamos soltar ele igual. Mas não dá nada. Felipe! Me ajuda, Felipe! Olha o lambari morto. Tá louco de viva. Ó, agora a gente tava lá do outro lado da rua.
eu moro aqui em cima. E viemos de novo aqui pra esse lado onde a gente pegou aquele lambari. E o Felipe deixou escapar mais um aqui, ó. Então voltamos aqui. Vamos jogar aqui agora, ver se nós pegamos mais uns. Ó, vamos agora pra voltar aqui. Vamos deixar o balde ali em cima, porque vai que nós não peguemos nada. Vamos, tá aqui fogo naquele balde. Vamos ver. Deixa eu aumentar a antarroia. É, Felipe, eu acho que aqui não vai dar nada de novo. Mano, não vai dar nada em nenhum lugar, amigo. Já deu, né? Que era pra dar, deu um lambari. Agora é difícil dar mais alguma coisa. Ó, eu senti uma coisa. Uhum. Verdade? Ou bateu numa pedra, mas... Não, sabe, eu tenho que segurar assim, ó. Se eu deixar assim as coisinhas, só, e a boia fica as coisinhas. É, e eu acho que o vídeo acabou por aqui. O Felipe, você... Bem eu, não é, bem fui eu, né? Bem eu. Eu com a vara ali, o homem chega e joga em cima tudo da eu, vara. Bem eu. Deixa eu mostrar aqui abaixo. Virou no cabeleireiro. Olha o que aconteceu. Resultado, só gastemos dinheiro. Meu Deus do céu. Não vamos nem tentar, porque isso daí é muito difícil de consertar. É arrancar fora. Enfim, vamos desistir aqui. Vamos pegar esse lambari e vamos soltar agora. Vamos soltar ele. Meu Deus, peraí, deixa eu tirar um pouco de água. Caiu lá. Vamos ver se ele vai sair boiando. Eu acho que ele já tá morto, ou mas pode ser que ele... Ah não, tá lá, ó. Tá morto mesmo. Não sei se vocês estão vendo lá. Morreu. Ah, tentamos, né, Felipe? Mas você? Você não ajuda a nossa pesca. Resultado da pesca. Essa pesca valeu. Foi boa, foi boa, foi boa. Foi boa. Nossa. Gastamos um balde, ou metade do sangue nas pernas. Esse foi o vídeo. Vamos encerrando por aqui. Obrigado quem gosta desse tipo de conteúdo. Mas hoje não obtivemos êxito, né, Felipe? Obtivemos ou não? Nós pegamos um lambari, ainda soltamos. Morto, mas soltamos. É, morto. Ali. Esse vídeo não lucrou nada. Morreu, viveu a vida inteira na água suja e engordou quando... Sim, ele tava na água suja, quando a gente colocou na água limpa aqui do balde, durou um minuto, olhamos pra ele, tava boiando. Mas, fazer o quê? Fases da vida, ó. Então, até o próximo vídeo. Valeu. Dá o tchau aí, filho. Fui.